Mais um voozinho aqui. Anteninha de 60 aqui. Aí, vou passar por essa nuvem aqui. Vou passar por essa nuvem. A meta é chegar lá na UNIC. A gente consegue, né? Até ali, ó. Estamos indo para casa do 1,5 km. Tá chegando agora a 2,500.
2.800. Trezentos e cinquenta. Três e quinhentos. Vamos só até 4 km mesmo, porque eu tenho que voltar para trabalhar. Aí, 4 km. Bota longe nisso.
volta é sempre uma tensão, né? O negócio é tenso. Tá 3 km ainda. Tenso. Dois quilômetros e meio. Dois quilômetros. Nossa, o negócio é tenso demais, cara. É isso aí. Voozinho rápido aqui, antes de entrar no serviço. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, cara. Tem muito vídeo interessante aí. Então um voo aqui entre São José dos Campos e Jacareí. Divido aqui. Voozinho de 4 km para ir. E mais 4 para voltar. O voo é sempre tenso, né? Está no quilômetro 200 ainda. Aí daqui já consigo ver a Univap ali. Ainda tem 50% de bateria, dá para ir muito mais longe. O problema é o horário. Metro.
dentro dele aqui, ó. É isso aí, gente. Isso aqui foi o voo de hoje. Se você gostou, deixa seu joinha, deixa seu like, compartilha. Faça parte da família que eu tô sabendo. E eu te vejo na próxima.